Oi, gente! Sejam muito bem-vindas a mais um vlog. Eu vou compartilhar com vocês um pouco do nosso final de semana, do dia de hoje, né, sexta-feira, e amanhã, sábado. Por quê, gente? Vai acontecer uma coisa muito especial. Nós vamos fazer um ensaio gestante! Muitas de vocês me perguntam, né, se eu ia fazer algum ensaio fotográfico e tudo mais. Agora com a barriga maior, né, e sim, nós vamos fazer. A gente vai fazer com a Caritas Fotografia. Nossa, tá mexendo muito, gente. Deusinho. Elas são do Rio de Janeiro e elas viajam pelo Brasil, assim, pra fazer fotos, sabe? Então se você é de outro lugar, que não seja o Rio, que não seja aqui o Naí, enfim, elas vão até você. Então isso é muito legal. São duas meninas, né, a Kelly e a Raquel, mas quem vem vai ser só a Kelly, porque a Raquel também está grávida, assim como eu. E daí pra ela vir ficaria mais complicado, né, mais cansativo. Então a Kelly está quase chegando aqui em terras mineiras. E é isso, eu tô bem animada. Como vocês viram aí, eu acabei de lavar o cabelo. Aí eu vou fazer uma finalização bem linda, bem caprichada, pro cabelo ficar bem bonito. E hoje, sexta-feira, a gente vai tirar umas fotos só minhas mesmo, aqui em casa, algo mais tranquilo, porque o Gabriel trabalha, né? Então amanhã a gente tira fotos juntos. É isso. Aí amanhã a gente deve tirar mais umas aqui em casa também, e algumas ao ar livre. Vai ser tudo bem tranquilo, nada de nós, assim, super cenários e tudo mais, pra não ser algo muito cansativo, né, e também porque eu gosto muito dessa coisa de foto em casa. Eu acho que fica uma recordação assim, bem especial, fica bem bonito, fica espontâneo, eu gosto. E a gente também vai tentar tirar algumas ao ar livre, e eu vou compartilhando aí com vocês. Então se vocês gostam de vlogs assim, já cliquem muito aqui no gostei, se inscrevam no canal pra acompanhar os próximos, e venham com a gente nesse final de semana aí, super especial. Pra essa finalização, eu queria muito usar esse creme da Weed Care, que é o modelador de cachos, com a Seiva Modeling Curls da Soul Power. Só que eu acho que só tem um restinho desse creme. É porque eu fiz esse mix esses dias. Tem bem pouquinho. Eu fiz essa mistura e eu gostei demais, gente. Ficou simplesmente perfeito. Eu vou usando aqui o restinho que tem. Eu acho que não vai dar pro cabelo todo. E aí depois eu venho com o Curly On Cream da Soul Power, que eu amo também. Mas é porque esse mix desses dois, gente, isso aqui com a Seiva, ficou perfeito. Eu até comprei mais aí na internet. Vamos ver quantas mechas que eu vou conseguir finalizar. Ai, o cheiro dele é muito maravilhoso. Vai dar certo, gente, isso aqui. Eu acho que vai dar, hein? Prontinho. Cabelos finalizados. O cabelo ainda tá terminando aqui de sugar os produtos, mas fiz uma finalização bem caprichada e deu certo, gente. Eu cortei o creme, fui cortando ele aqui e realmente rapei até o finalzinho e deu certo. Consegui usar todo o cabelo em todas as mechas. Dei uma ajeitada aqui nas unhas, porque eu queria um esmalte mais clarinho, mais básico, assim, mais neutro. Aí eu passei esse daqui, o meu cabelo já começou a secar, já deu uma secada. Já se passaram aí algumas horinhas desde a hora que eu finalizei o cabelo. Acabou que eu nem gravei mais nada pra vocês, porque eu tive que sair na rua pra resolver algumas coisas. Daí a gente pediu o almoço aqui, já almocei, aí depois eu fui arrumar as unhas. E agora eu vou me maquiar. Eu quero fazer uma maquiagem bem simples, bem básica, porque são fotos em casa mesmo, né? Então acho que uma maquiagem mais leve, assim, vai dar mais certo. Então acho que eu vou fazer a minha maquiagem de sempre. Thank you.
gente. Fiz uma make assim. É a minha make que eu faço sempre, né? Uma make mais básica. Caprichei no iluminador pra dar aquele glow nas fotos. Coloquei esse batom que eu amo. E depois eu vou desencolher o meu cabelo. E é isso, vamos lá. Tô animada pra essas fotos. Tô indo buscar a Kelly na rodoviária. Ela pegou um voo pra Brasília, né? De Brasília, ela veio pra cá de ônibus. Aqui o Nai não tem aeroporto. Vocês lembram quando eu viajava bastante, né? Era mais ou menos esse o trajeto que a gente fazia. Daqui até Brasília e de Brasília até o local que a gente precisasse ir de avião. Gente, Kelly já está aqui. Dá oi! Diretamente do Rio, né, Kelly? Isso aí, de janeiro, diretamente para o Nai. Sim. Vamos começar as fotos agora. A gente já escolheu aqui o primeiro cenário, vai ser nessa poltrona, né, Kelly? Isso, isso vai ser. A gente já tá com várias ideias aqui. E vocês vão acompanhar tudo. Vamos lá. Gente, aqui ó, eu tô chique porque eu tenho até uma pessoa aqui me ajudando a organizar os looks, entendeu? Oi. Dá oi, mãe. Oi, gente. Aí eu troco de look, ela vem e organiza. É. Né, que eu já tô fazendo bagunça aqui. Vamos lá, tirar mais foto.
Gente, encerramos nossas sessões de fotos, né? A gente tirou foto ontem e hoje. Ontem eu tirei as fotos sozinha, hoje Gabriel estava com a gente, né, bem? Gente, a cota dele de modelo já deu por hoje. Mas ficaram lindas demais as fotos, gente. Eu tô encantada, tô apaixonada pelo trabalho também da Kelly e da Raquel, que não veio, né? Mas que tava também ajudando à distância, né? Ela já começou com a edição de algumas fotos. Então, assim, o trabalho das meninas é realmente sensacional. Eu super indico, vou deixar o Instagram delas, né, aqui na descrição, o link, tudo. Como eu falei, elas atendem fora, né? Elas vão, independente do lugar, da região que você mora, elas vão até você, né? Elas viajam aí pelo Brasil fazendo as fotos e, nossa, tô encantada. Tiramos muita, muita foto, gente. Tirou várias em casa, né? Eu queria algumas fotos em casa, como eu acho que eu comentei com vocês, que eu gosto bastante desse estilo de foto em casa. E essas fotos agora ao ar livre me surpreenderam, de verdade, assim. Ficaram lindas demais. A gente tirou na chácara do meu concunhado e ficaram incríveis. O sol tava lindo, lá tem um lago, assim. Gente, até entrar dentro de um barquinho eu entrei. Vocês não têm noção, eu fiquei meio aflita no começo, mas aí depois deu certo. É isso, gente, amei compartilhar um pouco aí do nosso final de semana com vocês. Me contem aqui nos comentários se vocês estão ansiosos pra verem o resultado dessas fotos. Provavelmente eu já postei algum spoiler lá no meu Instagram, no momento que vocês vão estar assistindo esse vlog, ou já vou ter postado alguma foto pronta mesmo. Então me sigam, me acompanhem por lá, vão me contando aqui nos comentários qual o cenário que vocês mais gostaram, qual foto, qual look aí. Vamos me contando tudo aqui. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau. Titias, a minha cota de fotos também venceu. Eu já cansei de fotos, titias. Eu sou igual ao papai. Eu não sou blogueira igual a mamãe. Já cansei de fotos, agora eu quero descansar. E agora até a mamãe quer descansar. Então tá bom. Beijo.